Bom dia, caros telespectadores da GMN TV e ouvintes do Grupo Nacional, da Rádio Nacional. Eu sou o Padre Paulo Teia e é com muita alegria que hoje partilho convosco algumas reflexões sobre o Evangelho do domingo, o quinto domingo da Quaresma. Este é o episódio 558 e vamos procurar então saborear a palavra. Eu vou passar a ler o texto do Evangelho. E o texto é retirado do Evangelho de São João e diz o seguinte: Naquele tempo, havia alguns gregos entre os que tinham subido a Jerusalém para adorar durante a festa. Aproximaram-se de Filipe, que era de Betsaida da Galileia, e disseram: Senhor, gostaríamos de ver Jesus. Filipe combinou com André e os dois foram falar com Jesus. Jesus respondeu-lhes: Chegou a hora em que o Filho do Homem vai ser glorificado. Em verdade vos digo, se o grão de trigo que cai na terra não morre, ele continua só um grão de trigo, mas se morre, então produz muito fruto. Quem se apega à sua vida, perde-a, mas quem faz pouca conta da sua vida neste mundo, conservá-la para a vida eterna. Se alguém me quer seguir, siga-me, e onde eu estou, estará também o meu servo. Se alguém me serve, meu Pai o honrará. Agora sinto-me angustiado, e que direi? Pai, livra-me desta hora, mas foi precisamente para esta hora que eu vim. Pai, glorifico o teu nome. Então veio uma voz do céu que disse: Eu glorifiquei e o glorificarei de novo. A multidão que aí estava e ouviu dizia que tinha sido um trovão. Outros afirmavam: Foi um anjo que falou com ele. Jesus respondeu e disse: Essa voz que ouviste não foi por causa de mim, mas por causa de vós. É agora o julgamento deste mundo. Agora o chefe deste mundo vai ser expulso. E eu, quando for elevado da terra, atrairei todos a mim. Jesus falava assim para indicar de que morte iria morrer. Portanto, este Evangelho do domingo, do quinto domingo da Quaresma, é um Evangelho que nos recorda a importância que a palavra tem na nossa vida. A palavra de Deus não é uma palavra como qualquer outra. A palavra dos nossos pais, a palavra dos nossos amigos, até a palavra dos nossos professores. É a palavra de Deus e é a única palavra que é capaz de nos humanizar de verdade, de nos afinar aquilo que somos como seres humanos. Por isso, um verdadeiro cristão deve cultivar o amor à palavra. Não podemos deixar de estar em contacto com a palavra para podermos ser realmente bons cristãos. Durante a missa, muitas das vezes, a palavra fica de alguma forma difícil de ser compreendida. E por isso é muito importante que antes de ir à missa, antes de participar na missa, qualquer cristão tenha uma primeira leitura da palavra para ela poder já estar presente e saborear depois, até com o comentário que o padre fará na homilia. A palavra, durante o tempo da Quaresma, ajuda-nos a cair na conta daqueles que são os dois maiores desafios que um cristão pode ter na sua vida. Em primeiro lugar, deixar que Deus seja Deus, não termos outros deuses. E em segundo lugar, a palavra também nos convida a conhecer esse Deus, esse único Deus. A palavra é capaz de nos dar o rosto de Deus. Sem o contacto com a palavra, a nossa experiência de Deus é vaga. É importante que a palavra nos mostre o rosto diante de quem nos sentimos amados, diante de quem somos crentes. E a palavra do Evangelho deste quinto domingo da Quaresma é uma palavra que começa com uma pergunta. Um grupo de gregos, de pessoas, portanto, que não faziam parte do povo judeu, aproximam-se de Filipe e de André, dois apóstolos, e dizem-lhes: Queremos ver o Senhor. Uma pergunta extraordinária. Alguém que está de fora ouviu falar de Jesus e quer conhecer Jesus. Esta é a pergunta fundamental da Quaresma. Estarei eu disposto a conhecer e a querer conhecer Jesus ou contento-me apenas com a experiência que já tenho dele, uma experiência que muitas das vezes é imagem e semelhança daquilo que eu sou, não a imagem e semelhança daquilo que o Senhor é realmente. Por isso, o contacto com a palavra é fundamental para que eu possa todos os dias dizer: Eu não conheço o Senhor, eu tenho que o conhecer melhor. Queremos conhecer o Senhor. André e Filipe comunicam a Jesus
este desejo destes homens. São pagãos, são homens que não conhecem Deus, mas que ouviram falar dele e têm o desejo de o conhecer. E Jesus vai responder a Filipe e André de uma maneira enigmática. Estarão eles dispostos a conhecer um grão de trigo que vai morrer? Estarão eles dispostos a conhecer aquilo que eu sou? Estarão eles dispostos a ver o Filho do Homem a ser entregue nas mãos das autoridades, a morrer e mais tarde ressuscitar? Esta experiência de nos colocarmos diante de Jesus tal como Ele é uma experiência fundamental na nossa experiência de fé. Não queremos seguir Jesus tal como o imaginamos, mas queremos começar a conhecê-lo e a tê-lo na nossa vida tal como Ele é, tal como Ele se nos apresenta. Mesmo, por vezes, de uma forma desconcertante, que põe em causa até a nossa compreensão de Deus e aquilo que nós gostaríamos que Deus fosse. Jesus diz, de seguida, que para o conhecer é preciso segui-lo. Não há conhecimento de Jesus sem um seguimento de Jesus. Não basta sabermos as orações, de conhecermos os sacramentos, até de ir à missa. É preciso um contacto com o Evangelho. É preciso com o contacto com o texto que nos pode tornar seguidores, porque nós só seguimos uma pessoa viva, alguém que nos ensina com a sua própria vida. E a vida de Jesus está fundamentalmente nos Evangelhos. Por isso, quem quiser ser verdadeiramente um cristão tem que seguir o Senhor numa leitura assídua aos Evangelhos, numa leitura assídua à vida de Jesus, procurando deixar sempre a oportunidade de Jesus se mostrar como é. Novo, radicalmente novo, revolucionário e revolucionário, sobretudo, na experiência que eu tenho dele. Quando sou convidado a seguir Jesus na Semana Santa e, sobretudo, no tempo da Quaresma, eu caio na conta de que estou diante de um Deus que eu não sou capaz de compreender totalmente. Há coisas no amor que são impossíveis de compreender. Provavelmente só as conheceremos e compreenderemos quando estivermos a viver no seguimento de Jesus. Mas ao mesmo tempo que eu vejo Jesus neste tempo da Quaresma e sobretudo na Semana Santa, quando eu vejo o amor de Jesus posto em prática na entrega total e sobretudo nesta doação de vida, eu começo também a perceber que se eu sou cristão e quero ser um seguidor de Jesus, isso é o que pode acontecer com a minha vida necessariamente. Não há cristãos sem cruz, não há cristãos também sem a vitória da ressurreição. Um cristão que não é capaz de dar testemunho daquilo que é o texto da vida de Jesus ainda não é um cristão. E é natural que esse cristão possa vir, durante a sua vida, a viver experiências semelhantes à experiência que Jesus teve na última etapa da sua vida. Diante da injustiça, diante da opressão e da violência, Jesus foi capaz de dar o seu testemunho. Muitas pessoas dizem que têm medo. E estes medos vêm-lhes de onde? Vêm-lhes da autoconfiança que têm em si próprio, da sua insegurança. Não terão os nossos medos a ver com a qualidade da nossa fé? Não terão os nossos medos também a ver com o conhecimento real que eu tenho de Jesus? Queridos irmãos e irmãs, eu convido-vos, durante este tempo que se aproxima, a cair na conta da qualidade da nossa fé e a deixar que o Senhor nos possa transmitir aquilo que Ele é, e eu me torno imagem e semelhança daquilo que Ele me mostra. Um bom domingo para todos e que possam ser verdadeiros cristãos no seguimento do Senhor. Obrigado. Música.